Mais do que o homem, o marido. Mais do que o Nobel, o escritor. E mais do que o português, o ibérico. Qual é a tarefa do escritor? Escrever. José Saramago, como nunca o viu. José e Pilar, quinta, 18 de junho, às 22 horas, no TV Cine 2 HD.